Aí pessoal, já prendi meu bezerro. Agora eu botei pra eles aqui, ó, casca de banana pra desverminar. Isso é bom, pessoal. E a menina vê a mansinha, essa menina sem vergonha, né? A menina vê sem vergonha. Olha pessoal, é minha casca de um pai de banana ali, ó, pra desverminar o bezerro. E amanhã a gente tira o leite aí. Agora vamos pra outro serviço. Olha, esse aqui tá... Pariu, já tá uma semana de peito cheio. Não pariu ainda.